Fala pessoal, beleza? E nesse vídeo eu faço review de dois cases para a placa Orange Pi 5 Pro. Vou mostrar o case de metal e o case de acrílico. Se você quiser comprar algum desses dois cases ou quiser comprar uma placa Orange Pi 5 Pro, os links para você comprar pelo AliExpress estarão na descrição deste vídeo. Peço que você deixe seu like, se inscreva no canal e ative aí nas notificações. E me siga lá nas redes sociais. Então vamos lá, aqui temos um case de metal para a placa Orange Pi 5 Pro. Se você não conhece a placa Orange Pi 5 Pro, é uma placa potente que você pode instalar no de 12, 13, entre outros sistemas, tá? Você consegue aí emular um PlayStation 2, Nintendo Wii, até o Nintendo Switch, tá? Dá para rodar aí, entre outros games pesados de Android, tá? Já fiz o vídeo review da placa Orange Pi 5 Pro, também já fiz o vídeo review da placa Orange Pi 5. Peço que você dê uma olhada nesses outros vídeos, se você não conhece essa plaquinha. Aí na tela então, Orange Pi 5 Pro, as configurações estão aí na tela, para você tirar a sua curiosidade. Então aí você pode usar um cartão NVMe, né, um HD SSD ou um eMMC. Aqui então temos os dissipadores que eu comprei com esse case, tá? Esse case de metal, comprei junto, ele vem o cooler e já comprei junto os dissipadores, tá? Então fica bem legal para refrigerar aí a plaquinha. Então aí como ficou colocado aí os dissipadores. E aqui eu tenho uma antena, tá? Uma extensão que você pode ligar na case e você pode rosquear. Fica bem legal aí o encaixe dessa antena. Você pode usar então um NVMe, tá? Um HD NVMe ou o eMMC. Eu tenho os dois. Aí você decide qual que você quer usar aí junto com a sua case na sua Orange Pi 5 Pro. Ela fica bem encaixada. Vou deixar então vocês com o vídeo, né, o restante do vídeo, a montagem, e já volto aí com os testes de temperatura. Na tela então temos a placa Orange Pi 5 Pro já com a sua case de metal e ao lado eu tenho ali meu HD SSD com os jogos de PlayStation 2, entre outros games que eu uso nesse HD externo para ficar mais fácil. Quando você liga aí a case, ela vai ficar nessa temperatura entre 36 e 37 graus, tá? Se não estiver fazendo nada aí no sistema, essa temperatura que fica. Agora com o jogo PlayStation 2, tá? Do PlayStation 2, o God of War 2, rodando no Aether SX2 em 2x. A temperatura com a case de metal fica essa que vocês estão vendo aí na tela, entre 61 e 62. Em alguns pontos do vídeo, do game, vai atingir seus 67 graus. É uma temperatura ok, tá? Abaixo de 70 é ok. Claro, se você conseguir refrigerar mais, é melhor ainda. E depois, no final do vídeo, eu vou estar mostrando aí as diferenças, né, das duas placas, para ver qual é a diferença aí de temperatura também, que vocês vão ver na sequência. Vou deixar mais um pouco do vídeo para vocês verem o desempenho do God of War nessa placa e também como fica a temperatura usando a case de metal na placa Orange Pi 5 Pro. Thank you.
Agora eu vou mostrar para vocês como fica a placa Orange Pi 5 Pro com o case de acrílico. Temos aqui então o case, ele vem nessa embalagem, aqui temos os parafusos para você fazer a montagem. Você pode comprar o cooler ou não, se você já tiver algum cooler que funcione ali. Temos a antena que acompanha o kit e você pode também comprar os dissipadores. Como eu já comprei dissipador junto com a placa de metal, então aqui não estou mostrando para vocês na tela, mas são os mesmos dissipadores. Vem aí com essa proteção que você retira das placas de acrílico, tá? É muito fácil montar esse kitzinho aí, nesse case. Os parafusos menores você faz como a base para colocar a placa Orange Pi 5 Pro. Vou estar deixando para vocês então aí a montagem e eu já venho com os testes rodando o jogo God of War para vocês verem como ficou a temperatura usando a placa de acrílico, tá? A case de acrílico com a placa Orange Pi 5 Pro. Na tela então, a placa Orange Pi 5 Pro com o case de acrílico, fica bacana, fica bem bonita, a placa Orange Pi 5 Pro com o case de acrílico. Vou estar mostrando então agora na tela para vocês os testes de temperatura com o case de acrílico. Está rodando aí na tela então, é o God of War 2, rodando no Aether SX2, né? God of War 2 de PlayStation 2, roda muito bem nessa placa, em 2x, tá? Uma qualidade excelente, muito boa a qualidade mesmo. Então, o que acontece? Com a case de acrílico, você tem uma dissipação de calor melhor. Então, ela baixou aí uns 5 graus em média, tá? Entre 5 a 7 graus, a temperatura fica menor com o case de acrílico. Se você quiser usar o case de metal, você vai ter que botar um dissipador um pouco maior para ele baixar a temperatura e ficar igual ao case de acrílico. Por quê? Porque o case de metal ele é menor, ele é mais compacto, então a temperatura não dissipa tanto no case de metal, mas ele é um ótimo case também. Ele é até melhor, mais resistente que o case de acrílico, mas é bom você botar um dissipador um pouquinho maior ou talvez um cooler, né, melhor para ele dissipar mais o calor. Mas ele fica ok também, tá? Se você usar o case de metal, é ok, é abaixo de 70 graus, aí dá para rodar tranquilamente. Mas no case de acrílico, a dissipação de calor é melhor, porque o case ele é um pouco maior, tá? Vou estar mostrando no final do vídeo ali o tamanho, a diferença da case de acrílico para a case de metal. E vocês vão ver porque tem essa pequena diferença de temperatura. Fica aí com o restante do vídeo, eu já mostro aí no final aí o detalhe das cases. We'll be right back.
Bom pessoal, como vocês podem ver aí na tela, temos ao lado esquerdo o case de acrílico e ao lado direito o case de metal para a placa Orange Pi 5 Pro. Como vocês podem estar vendo aí, eles têm diferença de tamanho, tá? O case de metal, ele é bem menor, né? Bem menor não, mas ele é menor que o case de acrílico. Então, por isso que temos uma dissipação de calor melhor no case de acrílico. Pode ver aí que ele tem uma dissipação melhor de calor, né? Com o case de acrílico você consegue isso. Já no case de metal, ele é menor, ele é bem robusto, ele é bem forte, tá? Bem mais forte que o case de acrílico. Se você quiser deixar a mesma temperatura, você pode usar um dissipador maior no case de metal, tá? Mas a temperatura que ele alcança ali é ok, tá? Fica abaixo dos 70 graus ali o God of War 2 rodando nessa placa. É ok, só que com o case de acrílico eu consegui 5 graus a menos em média, tá? Rodando aí o jogo God of War, que é um jogo bem pesado, né? No Aether SX2, na qualidade 2X. Então aí para vocês... vocês verem a diferença de tamanho aí, vocês decidam qual o case é melhor para vocês. Lembrando que os dois cases são bons, então tem essa pequena diferença aí de temperatura, mas que pode ser revertida. Bom pessoal, aí na tela para vocês, onde eu comprei os dois cases para a placa Orange Pi 5 Pro. Então aqui é o case de metal, tá? Eu escolhi esse kit, você tem três kits. O kit que eu escolhi foi esse, que vem ali os dissipadores, vem o cooler e vem a antena, tá? Esse foi o kit de metal que eu escolhi, tá? Custa aí 10 dólares em média o kitzinho de metal. Se você quiser o kit de acrílico, aí eu já tenho aqui, ó. Ele é 13 dólares, dependendo do que você escolher, tá? Esse aqui é o mesmo que eu peguei, tá? Ele não acompanha, obviamente, a placa Orange Pi 5 Pro. Aqui são só os cases, tá? Então você tem aqui opções de case com antena, sem antena, tá? Então aqui é o mais completo, só que nesse kit ele não vem os dissipadores. Mas dentro dessa própria loja você consegue dissipadores e a própria placa, tá? Orange Pi 5 Pro. Então veio certinho, tá? Não tô ganhando nada da loja para fazer a divulgação, mas se você comprar nos links que eu deixo na descrição, você vai estar ajudando o canal. O vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado. Na sequência tem mais vídeos sobre essa placa Orange Pi 5 Pro com outros testes. Espero que tenha gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau.